Olá, meus amigos e minhas amigas, como é que vocês estão, meus amores? Vocês estão bem? Eu sou a Priscila do canal Priscila Holística e estou trazendo para vocês uma tiragem especial de carnaval. Bora ver como vão ser as energias para os signos aí neste carnaval. Tudo bem que a gente não vai ter, né, as festividades do carnaval, mas o feriado vai ter, né? Então tem alguns lugares aí que de repente vocês podem querer viajar, curtir. Então vamos ver como é que vai estar essa energia aí, como é que vocês vão estar recebendo esse carnaval neste ano. Mas e essa tiragem, meus amores, eu vou fazer com o baralho Lenormand, né, com o baralho cigano normal, tarô do Osho e o oráculo das ações, tá? O oráculo da ação. Vamos ver aí tudinho bonitinho para vocês. Mas antes de iniciar nossas tiragens, meus amores, eu gostaria de fazer um convite para vocês. Me segue nas minhas redes sociais, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma notificação de live ou vídeo que é postado. Já considera deixar aqui o seu like logo nesse comecinho do vídeo para vocês me auxiliarem aqui, né, no crescimento do canal e também para a plataforma entender que esse vídeo tem valia e ele aí dispara para outras pessoas. Meus amores, vocês querem fazer uma entrevista, uma entrevista, ó, uma consulta comigo? Entra aqui no meu site www.priscilaholistica.com. Lá tem todos os serviços discriminados bonitinhos. Valores, e só vocês clicarem lá no Agende a Consulta, que cai diretamente no meu WhatsApp e a gente conversa. E aí, de repente, se vocês quiserem saber qual que é o melhor tipo de consulta para vocês, eu dou essa consultoria também. Tá bom, meus amores? Então, sem mais delongas, vamos iniciar as nossas tiragens, né? Vamos lá, meus amores. Meus queridos, eu sempre falo, né? Como a gente tá falando de signos. Eu sempre instruo, né? Ouça o seu signo ascendente, a sua lua, a sua Vênus, para que vocês tenham uma energia mais fechadinha, tá bom? Então vamos lá, meus amores. Primeiro abrindo o primeiro baralho. Vamos lá. Abrindo o segundo baralho. E abrindo o Osho. Muita carta virada. Vamos lá. Muito bem, meus amores. Então, vamos iniciar, né, com o signo de Áries, com a primeira energia que veio com a carta do isolamento glacial. Meus amores, eu não sei o que pode passar aí nesse carnaval com vocês, tá? Algumas pessoas podem estar sofrendo de repente por não estarem com as pessoas que gostam, ou de repente está vendo todo mundo indo viajar e você ficando para trás. Mas a gente também tem que ver, a gente tem que ver a nossa realidade, né? As coisas que acontecem na nossa vida, Ariano. Então é o momento de vocês aceitarem, né, algumas dificuldades, algumas questões que podem acontecer na vida de vocês, tá? A carta do isolamento glacial, ela fala pra gente não repelir esse sofrimento, né? Que a gente merece colocar ele para fora. Então, se a gente fica sofrendo calado, sofrendo quietinho, a gente tende a fazer só mal pra gente. Então, entenda que o ato do sofrer, né, o ato, né, de ter esse momento com vocês, ele é de muita valia, porque vocês são humanos, né? Então, independente do que como faça, né, como esteja o coraçãozinho de vocês neste carnaval, se for preciso, tire um dia aí, dois, para vocês sofrerem, para vocês demonstrarem o seu sentimento, tá? E entenderem, né, que de repente não é uma coisa que vai durar o carnaval inteiro, tá? Então trabalha só essa energia para vocês não ficarem sofrendo aí calados e de repente com os amigos querendo que vocês saiam com eles, querendo fazer alguma coisa com vocês e vocês lá prostradinhos, quietinhos na sua, tá bom? A energia do baralho cigano veio com a carta da âncora, né? Me mostrando aqui um momento de equilíbrio, um momento de paz, né? Vocês aí bem equilibrados, né? Sabe, tipo, é aquela coisa, né? Vocês sabem que, provavelmente vocês sabem o motivo, né, do sofrimento que vocês estão passando, mas vocês estão fortes, estão concisos, vocês sabem que, de repente, as coisas podem não estar acontecendo da maneira com que vocês querem por algum motivo externo, né? Não é porque vocês causaram. Então, quando a gente sabe que não é a gente que causou esse problema, meus amores,
A tendência da gente é ficar mais calmo, mais tranquilo, respirar, tá? Então é o momento também de vocês descansarem, tá? Então aproveita aí para descansar, para colocar as ideias aí no lugar direitinho, tá bom? E a ação pro carnaval de vocês, meus amores, tá vindo com a carta do Amar, né? É um feriado aí para vocês se cuidarem, para vocês se transformarem, para vocês trabalharem o amor que vocês têm, né? Por vocês mesmos. Então, meus amores, é um feriado para vocês se cuidarem, para vocês se mimarem, para vocês se colocarem em primeiro lugar e não colocar algumas pessoas, tá? Lembre-se que às vezes essas pessoas que vocês tanto querem que estejam do seu lado podem estar aí mais ou menos fazendo, não fazendo o seu mal, né? Que as pessoas, eu não gosto de acreditar muito que as pessoas façam o mal da gente, mas às vezes podem estar provocando isso daí em vocês e vocês não estarem tão preparados para esse sofrimento, tá? Então, meus amores, cuidado, tá? Apenas cuidado, mas aproveite esse feriado aí para se cuidarem, para se amarem, para fazer as coisas que vocês amam, as coisas que vocês gostam e que te fazem feliz, tá bom? Vamos para o signo de Touro. Touro, carta da solitude, tá? Feriado aí para vocês saberem que vocês são as pessoas que vocês precisam neste feriado. Outro grupo aí de pessoas que de repente que pode vir a ficar sozinho, que pode vir ficar mais na melancolia, né? Talvez pode ser algumas pessoas aí que não curtam o carnaval, né? Falam assim, feriado de carnaval, tô fora, não gosto não. E aí queiram ficar mais sozinho, só que é aquela coisa, né? Quando a gente vê as pessoas saindo, as pessoas se divertindo, dá aquela coisinha, você fala assim, poxa vida, podia ser eu aqui, né, me divertindo, tudo. Mas não fica com esse sentimento. Tá? Sejam sinceros com vocês, porque às vezes, meus amores, a gente quer tanto uma coisa que a gente vai se forçar. Então entenda que vocês são a melhor companhia de vocês em qualquer momento, tá? Pode ser no feriado, pode ser no meio dos amigos, mas neste momento, né, neste feriado aí de carnaval, vocês vão estar mais tranquilos, mais querendo curtir mesmo a própria companhia. E se vocês se sentirem algum vazio, entenda que é vocês aí que conseguem certamente abafar esse sofrimento, né? Deixar as coisas mais tranquilas com vocês, tá? O baralho cigano, eles falam para vocês, ele fala para vocês, meus amores, veio para vocês a carta do poço, né? Que assim, realmente, de repente, pode ser o desejo de sair com os amigos, né? De querer fazer algumas coisas com os amigos, porém, de repente, pode ser que vocês não consigam, né? Por algum motivo, pode ser motivo financeiro, pode ser até mesmo motivo tipo de não conseguir mesmo. Mas, gente, fica calmo, tá? Não adianta a gente também só desejar, a gente também tem que fazer, dar o esforço. Mas me mostra muito que de repente é uma coisa mesmo de desejo, mas não de ação, né? De vocês não querem tomar essa ação aí pra vocês. Então, deixa com que as coisas fiquem mais tranquilas, deixa que o feriado passe, curta sua companhia. Se de repente quiser sair, saia, né? Que não tem problema nenhum. Mas é o momento mais de introspecção mesmo, tá? E a ação pro feriado de vocês, meus amores, é o enraizar, né? É vocês buscarem as raízes de vocês, meus amores. É o momento de vocês buscarem conhecimento. Olha só como é que as coisas elas vão se juntando, elas vão se unindo. Pra gente se enraizar, a gente precisa fazer o quê? A gente precisa buscar a gente precisa da nossa solitude, a gente precisa compreender os nossos significados, compreendeu por que que a gente veio aqui na vida. Então, meus amores, faça a ação de, em vez de, tipo, de desejar estar com 1.000 pessoas, faça a ação ao contrário, de vocês buscarem o conhecimento de vocês buscarem aí a compreensão do que vocês estão sentindo nesse carnaval. Às vezes vocês podem estar, gente, eu tô me sentindo muito só neste carnaval. Mas entenda o porquê vocês estão se sentindo só. Será que vocês não entenderam que vocês são a melhor companhia de vocês? E que vocês não precisam de mais ninguém? Então aproveita esse feriado para isso, tá bom, Touro? Vamos para o signo de Gêmeos. Geminianos, a carta do forasteiro. Eu tô sentindo aí que tem alguns signos que estão com medo, né, de viver, de, sabe, de ir. E você é um deles, Gêmeos. Talvez essas amarras aí de você não curtir o seu carnaval tá mais aqui no que na ação. Então é o momento de você reparar que se você está fechado, você precisa entender o motivo de estar fechado.
né? Primeiro, por que que você está fechado mediante a isso? Quais são as caraminholas? O que que você está de repente tentando passar para os seus amigos, né? Ô, fulano, vamos viajar, não sei o que, não sei o que lá. Você fala assim: ah, não, eu não posso, mas tem um desejo em você que está querendo ir. Mas vocês começam a colocar mil desculpas e vocês acabam acreditando nessa desculpa. Gente, se tem a vontade de fazer alguma coisa, vão, sejam livres. Mais vale um gosto do que o desgosto, né? Dizia já meus pais. Então, meus amores, dizem meus pais, é o momento de vocês aproveitarem, tirar essas amarras que estão apenas na sua cabeça. Vocês estão se trancafiando com o portão aberto. Vai sair, vai se divertir, vai curtir. O baralho cigano fala justamente para isso, ó. Carta do labirinto, pedindo para vocês verem aí a razão, para vocês aí pararem e enxergar que vocês podem. Vocês estão se colocando num labirinto desnecessário. Vocês têm a saída, sabe? Ou vocês são sinceros com vocês, falam assim: ah, realmente não, não quero ir. Ou pega, faz a mala e vai. Ou põe a carteira na bolsa, no bolso, pega a bolsa e vai curtir. Só que estejam conscientes, né, dos riscos que vocês vão correr, né? Mas façam as coisas com responsabilidade, que tudo tem que dar certo. Tudo tende a dar certo, tá? Então, tira essas amarras que vocês mesmos se colocaram. Sabe, de vocês fazerem escolhas, vou para a direita, vou para a esquerda, vou para cá, vou para lá, faço a volta. Calma. Veja o que vocês querem fazer neste carnaval. Qual que é a energia que está realmente, né? Vocês são os reis da baladação, né? Da badalação, que gostam de curtir. Então vão ser felizes. Não fica colocando amarras nos pés de vocês, não. Tá? E a ação pro feriado de vocês, pro carnaval, ó, é a carta do guiar, né? É o entender que vocês podem fazer o que vocês querem. Seguir. Não fica aí seguindo, ouvindo os outros. Não. Ouçam vocês mesmos. Parem o tempo e se analisem. Parem o tempo e observem o que vocês querem fazer. Tá? É o momento de vocês pararem e entenderem, sabe? Tipo, olhar pra vez de vocês e falar assim: putz, grila, eu quero curtir o meu carnaval. E eu vou curtir meu carnaval. E tá tudo bem. Não tem problema nenhum nisso. Eu vou viajar, vou pra minha praia, eu vou passear, vou tomar uma cerveja, vou dançar. E tá tudo bem. Só falo, lembrando que tem as consequências. Então, meus amores, vão na base da responsabilidade. Não vou fazer nada na loucura, tá? Essa base da loucura aqui é a Priscila falando, tá? Tipo, a gente enxergando a nossa real situação, tá bom, meus amores? Bora para o signo de Câncer. Cancerianos, a carta da consciência, né? A consciência gritando aí: gente, o que que eu faço? Eu quero passear, mas é errado. Sabe? Olha só, gente, como a energia ela tá, né? Só a energia do Oxo aqui, ó, veio a tristeza, a solitude, o forasteiro e agora Câncer com a carta da consciência. Todos muito reflexivos, eu fico muito feliz com isso. Porque nós estamos entendendo o real momento que nós estamos vivendo. A gente não tá só passando por passar, não, a gente tá entendendo o que tá acontecendo no nosso mundo. Então, é aquela coisa. É a mesma coisa que eu falei pro signo de Gêmeos. Câncer, vocês estão com vontade de passear, de fazer? Vão, não tem problema nenhum. Não precisa ficar aí colocando um macaquinho, sabe? Se colocando como a pior pessoa do mundo porque vocês querem sair com seus amigos. Vocês não são as piores pessoas do mundo porque vocês querem se divertir. Ó, máscara, álcool em gel. Tudo bem que o distanciamento nessa época do ano vai ser muito difícil, mas sabe, tipo, se preservem para vocês poderem preservar os de vocês. Mas tenha consciência de que não tem problema nenhum vocês quererem se divertir, não tem problema nenhum vocês saírem com um amigo ou outro para jantar, sabe, para de repente fazer uma coisinha na casa de vocês mesmos.
não tem problema nenhum, desde que vocês sejam completamente responsáveis e conscientes das atitudes que vocês tomam. Então é o momento assim, de deixar algumas coisas para trás, de repensar e ver as questões que vocês querem. É simples assim, simples. Simples, fácil e rápido, tá? Baralho cigano vem falando para vocês, Câncer. Só cuidado, tá? Com vocês aí se punirem, né? Ou aquela coisa, né? Extravasar demais. Cuidado com os excessos. Excesso de bebida, de comida, os ciúmes, de repente sair. Bom, estamos falando no feriado de carnaval, né? E pra pegação geral. Cuidado, tá? Cuidado com os excessos. Cuidado com se jogar no mundo e esquecer que tem um amanhã. Sabe? Tipo, de sair pra dar o grito da liberdade e esquecer do mundo inteiro. Então, fiquem conscientes, tá? Não tenho muito o que falar da carta do urso pra vocês nessa base do carnaval, porque o urso é o excesso, né? A gente prestar atenção nas nossas atitudes. Então, Câncer, toma cuidado, tá? E a ação pra vocês, ó, é o exibir, tá? Cuidado aí com o exibicionismo, né? Tipo, vão se arrumar, vão se colocar, mas cuidado, né? Porque às vezes quando a gente se exibe demais, a gente tende a mostrar uma outra faceta nossa, né? Então vocês querem se expor, vocês querem se mostrar, vocês querem de repente se sentir desejados, desejadas, e tudo bem, mas cuidado. Cuidado porque vocês podem atrair pessoas para vocês que vocês de repente não vão conseguir segurar lá na frente, e aí vem o sofrimento. Então cuidado, cuidado, tá? Então cuidado com esbanjar, com mostrar demais, com fazer as coisas demais, beleza? Bora pro signo de Leão. Leoninos, carta da completude. Vocês nesse carnaval aí estão se sentindo de repente aí fora do trio, né? Tipo, oh meu Deus do céu, eu queria tanto curtir um negócio. Gente, a festa quem faz é vocês. Vocês não precisam estar de repente no meu no bloquinho. Entende? É aquela coisa, ah, eu só vou estar completo se eu estiver no meio tipo de 80 mil pessoas. Não. Vocês podem estar completos fazendo uma farra na casa de vocês, indo na casa de um amigo, fazendo alguma coisa do tipo. Então, meus amores, é aquela coisa. Vocês são seres completos. Então, trabalhem essa completude também no carnaval de vocês. Tá? Entenda que para o carnaval de vocês serem maravilhosos, né, serem tipo, uau, vocês não precisam fazer o impossível. Tá? Porque às vezes até vocês vão se desgastar a mais nesse possível, tá? O Lenormand fala pra vocês, Leão, pra vocês iniciarem, né, a carta do cavaleiro, né, do cavaleiro fêmea, trazendo aí os inícios, né, o momento aí de vocês aproveitarem, sim, sabe, vão curtir, vão passear, tenham coragem, abram aí a cabeça de vocês, de repente vocês podem estar aí com uma ideia, né, tipo, de fazer alguma coisa no carnaval e tava meio que, tipo, nebuloso, vai fazer, vai curtir, vai brincar no carnaval, vai ser feliz, tá? E fora que eu vejo que tem uma grande possibilidade para vocês, leoninos, de aparecer alguma pessoa no carnaval de vocês e fazer uma grande diferença. Então aproveita. A ação do carnaval de vocês, meus amores, tá vindo com a carta do camuflar, tá? O que é muito estranho, né? Um leonino querendo se camuflar, não querendo aparecer. Então cuidado aí de repente, ô Leão, em fazer algumas coisas erradas, sabe? Tipo, de pular um carnaval aí tendo alguém lá, tipo, te esperando, tá? Então cuidado, tá? Com fazer as coisas erradas, com se esconder demais, com não querer aparecer, tá? Às vezes a gente tem que fazer isso mesmo na nossa vida para poder manter a nossa sanidade, mas tenham consciência disso, tá? Use essa camuflagem ao seu favor, beneficamente, tá? E não querendo ser esperto, tá? Não querendo utilizar da sagacidade para tirar proveito de alguma situação, beleza? Bora pro signo de Virgem. Virginianos, carta do deixa ir, né? Vocês não estão nem pensando no carnaval, Virgem. Vocês estão pensando aí, ixi, não vejo a hora de passar essa data logo, sabe, esse carnaval, para as coisas começarem a andar, para a vida começar a ser levada de maneira mais, sabe? Ih, não quero nem saber. Né? Tipo, deixa aí embora, deixa. Eu vou ficar quieto da minha, vou curtir a minha aqui. E eu tô bem, eu tô pleno. Sabe, tudo bem, mas tem alguma coisinha aí que você está ali e fala assim, poxa vida, né? Feriado de carnaval, pandemia, essas pessoas querendo sair pra curtir, não sei o que, não sei o que lá.
Então, meus amores, vocês estão vibrando na energia do deixa ir, né? Que me mostra o sofrimento, né? Tipo, vocês de repente querendo sim curtir um carnaval, só que para não sofrerem é melhor tipo, pensar nas coisas indo embora, né? Então, vocês podem, na maioria das vezes, pode estar mais coniventes e coerentes com o sentimento que vocês querem. O baralho cigano fala para vocês, meus amores, como complemento, é isso aí, ó. Saudade dos outros carnavais, né? Vocês sabem que é errado pular o carnaval esse ano, né? Tanta saudade das pessoas que foram embora, né? Vocês plenamente conscientes, né? Aquela coisa tipo, ah, o último carnaval foi em 2019, 2019, 2020, 2020, sabe? Tantas pessoas foram, não sei o que lá. Tem a consciência, né, de vocês aí, vocês ficam horrorizados com a falta da consciência dos outros, né? Mas, gente, é aquela coisa, né? Tipo, cada pessoa é uma pessoa. E às vezes, tem pessoas que conseguem agir, né, e se divertir com uma coerência muito grande. Então, a gente não pode pegar e fazer apontamentos, né? Então, meus amores, eu sei, né, que sente a falta e eu sei que vocês desejam também pular um carnaval, tá? Então, se permitam, tá? A carta da estrela, ela vem falando para vocês também se permitir, sabe, se permitir ser felizes, se permitir dar risada. Então, de repente, dá uma afrouxada aí, tá? E faz alguma coisa com as pessoas na sua casa mesmo, sabe? Se diverte, joga um jogo, se divirta, tá? Não passe 100% esse feriado em branco, sabe? Tipo, só na solitude, só, tipo, sabe? Deixando as coisas acontecerem por acontecer. Não, tá? Curte aí essa energia. E a ação de vocês, Virgem, veio com a carta do enfrentar, né? É aquela coisa, né? Tipo, é como se vocês estivessem aí tendo que segurar a bronca, né? Sabe? Tipo, irmão, irmã, filhos, todos querendo passear no carnaval. E vocês, pelo amor de Deus, a pandemia, sejam conscientes, não sei o que, não sei o que lá. E calma, tem brigas e guerras que não vale a pena entrar, porque vocês vão perder, entende? Então é o momento, meus amores, assim, a gente tem que enxergar o tamanho da circunstância pra gente poder entrar numa briga, né? Obviamente que se a gente sabe que a gente tem razão, que a gente tem essa, né, tudo isso, a gente tende sempre a entrar nas brigas para ganhar, nunca pra perder, né? Então, cuidado só para vocês não se estressarem demais e estragar o feriado de vocês. Sabe por que é aquela coisa? Provavelmente vocês vão querer fazer alguma coisinha em casa, né? Porque vocês estão com essa energia, né? Da estrela, né? De querer fazer alguma coisa. E de repente vocês podem querer, sabe, não afrontar, mas falar algumas questões para as outras pessoas que não vai ser bem-vindo. E assim, não é você que tem 100% da certeza, sabe? A gente tem que ter essa consciência. Então, saiba que às vezes tem brigas que você vai perder. E não leve isso pro pessoal, sabe? Não leve isso pra sua vida. Enfrente também os seus medos, os seus leões, sabe? Sabe enfrentar as consequências também, não falo dos seus atos, mas das suas opiniões, tá bom? Para que você mesmo não se machuque, tá? Bora pro signo de Libra. Librianos, carta da não materialidade. Vocês nem estão planejando pensando, tipo, no carnaval ainda. É um feriado que ainda nem passou pela cabeça de vocês, sabe? Tipo, ainda tem muita coisa para acontecer. Então, assim, pode rolar uma viagem, pode rolar um churrasco, pode rolar uma cervejada. Tô aqui esperando. Tô vendo qual que vai ser a minha do feriado. Por hora, eu tô quietinho, trabalhando, ainda tem aí a sexta-feira. Então, eu vou ver o que que eu posso fazer aí pra ver o que aparecer. Se eu tiver na boa, eu vou. Se não tiver, tá tudo bem. E assim, é uma ótima energia, né? Porque não cria expectativa, não se machuca. E o que aparecer tá na diversão. O baralho cigano vem trazendo pra vocês, meus amores, a carta do relógio, né? Tipo, deu o horário? Eu vou, não deu? Tá tudo bem, tá? É aquela coisa, né? O relógio, ele fala do tempo que a gente perde, tá? Então, para vocês, é como se não tivesse que perder porque não aconteceu. Então, vocês estão vibrando no agora, vocês estão vibrando no momento atual das coisas acontecerem na sua vida. Então, deixa com que as coisas vão acontecendo, deixa com a tranquilidade que vocês estão,
tá? Só não se desespera, tipo, no último momento, sabe? Tipo, no domingo de carnaval, na segunda ou na terça-feira de carnaval, de vocês quererem abraçar o mundo, tá? Porque é muito da cara do Libriano também fazer isso. Putz, Gran, não curti meu carnaval e sai correndo que nem um maluquinho, tá? Então, se preze, tá? A ação para vocês, meus amores, veio com a carta do lutar, né? Então, assim, que nem o signo de Virgem, tá? Se limite a entrar em brigas que você sabe que você pode perder. Sabe? Então, se você sabe, assim, putz, eu vou perder isso aqui, eu nem vou, sabe? Então, assim, não esteja em lugares que vocês não querem apenas por estar, ou apenas para fazer uma festa, para fazer uma gandaia, tá? Estejam coerentes, estejam onde vocês querem mesmo estar. Vale mais a pena disso, de vocês estarem com pessoas que vocês curtem, do que vocês estarem com pessoas que vocês não curtem, que vocês vão ficar mais, sabe, tipo. Então não fique lutando, sabe, tipo, se forçando a fazer alguma coisa, não. Tá bom? Vamos para o signo de Escorpião. Escorpianos, a carta da compartilhar, né? Essa carta aqui ela vem falando, né, do feriado aí, onde vocês podem estar muito generosos, sabe, tipo, vou viajar, vou fazer a festa, vou levar fulano, ciclano, e a gente tá tudo bem aí, a gente tá curtindo. Então, aquele momento que vocês estão aí, sabe, tipo, prontos para receber as pessoas de repente na sua casa, pronto para fazer uma festa, pronto para gandaiar. E é uma energia muito positiva, né? Porque a gente fala, de uma alegria, né? Tipo, de receber as pessoas, de fazer aquela festa. Então, é uma energia muito, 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 muito positiva, meus amores, que mostram vocês muito felizes com o carnaval, né? Vocês, tipo, de repente esperando, já até ansiosos. Já com os planejamentos que vocês fizeram com seus amigos, com seus parentes, dessas coisas, né? Então, trabalha, né? Essa parte de compartilhar, de vocês, tipo, serem felizes, alegria gera alegria. Então, vocês estão vibrando uma energia super legal, tá? O baralho cigano vem falando pra vocês, carta do chicote, tá? Só cuidado, meus amores, neste feriado aí, com brigas, tá? Momentos aí de estresse, sabe? Tipo, de vocês julgarem, sabe? De repente, tipo, de vocês serem os donos da razão e apontarem algumas questões, tá? Porque aquela coisa pode danar. O carnaval une muitas pessoas e muitas ideias. Então, às vezes, pode ser que você receba alguém na sua casa que certamente vai causar sabe? Alguma intempestância, alguma coisinha que vocês não vão gostar e vão, sabe? Tipo, então, cuidado, tá? Só cuidado para vocês não mexerem nessa energia aí. Mas também eu digo para vocês que é um final de semana que vocês vão estar muito sensuais, tá? Então aproveita essa sensualidade aí, tá bom, Escorpião? E a ação para vocês é a carta do empoderar. Olha só que coisa mais linda. É o vocês se amarem, sabe? Tipo, de vocês. Eu tô aqui recebendo meus convidados, eu tô aqui saindo, eu tô fazendo, eu tô maravilhoso. Sabe, tipo, nada de você se menosprezarem, ah, eu não vou porque eu não tenho, não consigo. Não, se empoderem, mostra que vocês curtem o carnaval, que vocês estão indo sabe, pra se divertir, pra curtir. E é isso daí, sabe? Com firmeza, com responsabilidade, com caos, sabe? Com tudo. Vão pra cima, tá? Então é o momento de vocês se empoderarem nesse carnaval. Aquele carnaval de vocês saberem o porquê vocês vieram, sabe? De vocês terem a segurança de quem vocês são, tá? Então não façam nada na base da insegurança neste carnaval, tá bom, escorpianos? Vamos para o signo de Sagitário. Sagitarianos, final de semana aí, né? Feriado prolongado para vocês descansarem, né? Vocês estão cansados. Carnaval, viajar pra quê, gente? Eu quero descansar. E se deem esse tempo de vocês se descansarem, sim. Se der esse tempo de vocês se tranquilizarem, de vocês estarem vibrando, sabendo isso daí, de repente pode ser que a família já queira viajar e vocês já estão, tipo, sofrendo por antecipação, sabe? Ai, gente, eu não queria viajar, eu queria ficar na minha casa descansando. Então sejam sinceros, tá? Nada de vocês aí se obrigarem, nada de vocês aí fazerem as coisas ultrapassando a limitação de vocês, tá? É aquela coisa, quando a gente não respeita o nosso corpo ele força a gente a respeitar ele. Então, já ficou a mensagem. O baralho cigano passa para vocês, meus amores, a carta do sol, né? Vocês aí precisando se sentir mais vivos, vocês precisando ter uma clareza da vida de vocês. Então, aquele momento assim de vocês pegarem e falar assim, putz,
vou curtir meu carnaval, sabe? Eu vou festejar, mas eu também vou descansar, eu vou me dar esse negócio, eu vou me respeitar. Sabe, nada de vocês quererem se mostrar aí os, sabe, os super-heróis para depois caírem, tá? Aquela coisa. A carta do Sol, ela é uma carta muito positiva, mas ela tem o um lado negativo dela, que é a soberba, que a gente mostrando que nós somos tudo, não sei o que, não sei o que lá, e as coisas tendem a dar errado. Então, cuidado, tá? Cuidado para vocês não ultrapassarem seus limites e acabarem se machucando, tá? Ação para vocês, meus amores. Veio a carta do equilibrar. Perfeita carta, perfeita. Se vocês estão aí no carnaval, sabem equilibrar, tá? Vocês vão viajar, sabem equilibrar. O descansar com a farra. Nada de se jogar em 100% e nada de descansar em 100%. Faça coisa no equilíbrio. Porque aí você vai ficar feliz, as pessoas vão ficar felizes, né? Seus amigos que estão com vocês de repente, que querem a presença de vocês, vão ficar felizes também. E a vida que segue. Tá bom, meus amores? Vamos para o signo de Capricórnio. Capricornianos, a carta da integração, né? É vocês aí naquela coisa: será que eu trabalho? Será que eu paro no feriado? Será que eu trabalho? O que que eu faço? Né? Tipo, mais ou menos tipo na nuvem. Então, meus amores, tentem encontrar um equilíbrio, tá? Não é problema nenhum vocês não quererem parar em 100%. Mas dão ali, né, esse votinho aí para vocês também curtirem um pouco, né? A gente não pode nem ser tão lu, nem tão céu e nem tão terra, tem que ter um equilíbrio, né? E a carta da integração lá fala disso, né? Da gente integrar, da gente colocar tudo dentro do pacote, né? O trabalho, a diversão, o descanso. Então saibam aí nesse feriado, meus amores, equilibrar tudo bonitinho para ninguém sair perdendo e você também ficar bem, para você conseguir manter a sua energia num nível muito positivo para você poder fazer suas coisas, tá? E assim, não tem problema nenhum a gente querer, sabe? Ai, a gente não tô com vontade. Não tem problema nenhum, vocês não são obrigados, tá? E isso não é pecado, tá bom? O baralho cigano, ele fala para vocês, Capricórnio, para vocês se respeitarem, né? Para vocês ouvirem a intuição de vocês, para vocês não se forçarem. A carta da dama, ela traz isso, né? Ela traz essa coisa, tipo, da gente precisar se ver, da gente precisar se valorizar, da gente ouvir a nossa intuição e entender o momento que é o sair e o momento que é para ficar em casa. E tá tudo bem. Entende? Então a vida é que segue. A ação pro carnaval de vocês, meus amores, é a carta do afogar. Tá? E aqui me mostra que vocês podem estar aí já naquele momento, sabe, de querer, de tentar respirar, de tentar fazer alguma coisa, sabe, de tentar. Mas vocês estão se sentindo sem ar, sem fôlego, porque é tanta pessoa te falando o que você tem que fazer, te falando as coisas, que vocês não conseguem respirar, que vocês não conseguem lidar com isso, tá? Então, meus amores, escutem a sua intuição neste feriado de carnaval. Tenta equilibrar esses sentimentos, né? Tudo isso, para que as coisas tendem a dar mais certo nesse feriado e vocês não se machuquem, tá bom? Vamos para o signo de Aquário. Aquarianos, a carta do rebelde, né? Eu vou sair, tô um pouco me lixando, eu vou curtir o meu carnaval e não tem problema nenhum com isso, né? Na verdade, a carta do rebelde, ela fala, tipo, da coragem que vocês têm de vocês pegarem, curtir, se divertir e tá tudo bem. Vocês sabem o que vocês têm que fazer. Não precisam ficar aqui, ó, no seu ouvido. Então se joga. Porque no fundo tem algumas pessoas que têm até inveja da coragem que você tem. Então vai curtir. Nem tem muito o que falar. A carta da árvore veio com a carta. Da carta da árvore veio com a carta do. A carta do baralho cigano veio com a carta da árvore, né? Falando pra vocês aí terem paciência de vocês compreenderem, né, os momentos, de vocês saberem aí que de repente também tem um momento de colheita nesse carnaval, então cuidado, tá? Para vocês aí terem paciência, não quererem passar, sabe, por cima de todo mundo, sabe, não quererem ultrapassar os seus limites, tá? Vocês acharem as suas raízes, tá? De vocês se encontrarem. É uma carta muito legal pra gente ver que, por exemplo, tem a rebeldia, mas tem a carta da árvore que pede o quê? Oh, calma, paciência. Não é se jogando que nem louco que você tem que fazer. Não. Vai com calma, vai com sabedoria, que as coisas têm tudo a dar certo, né? A carta da ação de vocês veio com a carta do liberar.
né? Tipo, é aquela coisa, se sente liberto, se sente livre, mas calma, calma. Não faça nada que vocês podem se prejudicar amanhã, porque depois tem a colheita. Tá? E vamos encerrar com o signo de Peixes, meus amores, que veio com a carta do desacelerar. Final de semana também para vocês aí, né? Carnaval para vocês aí, meus amores, para vocês descansarem, desacelerar, pisar um pouquinho no freio, enxergar as coisas que vocês querem fazer, sabe? É o momento aí de vocês pararem, olhar as coisas que estão em volta, respirar. Porque muitas vezes quando a gente tá com o pé no acelerador, a gente não vê muitas coisas. Então, calma. Vai sair com um, não precisa sair com 20 ao mesmo tempo. São 4 dias de feriado, dá para se divertir, dá para descansar. Tá tudo bem, tá? A carta do baralho cigano para vocês, meus amores, veio com a carta dos lírios, né? Que eu vejo aí no final de semana de paz, de equilíbrio, de vocês aí se sentindo bem, né? Então, aquela coisa, né? Tipo, por mais corrido que seja esse feriado, você vai estar numa energia bem zen. Bem, bem curtindo mesmo, tá bom? E a ação para vocês, meus amores, veio com a carta do nascer. É o momento de vocês renascerem, né? De vocês aproveitarem esse feriado aí para vocês buscarem compreensão, buscarem. Eu sei que não é uma das melhores datas pra gente buscar, né? A nossa espiritualidade, né? Melhor, não é? Sempre é uma ótima data, né? Só que é uma data que apregava, tipo, muitas festas, muitos pecados. Então. De vocês verem tudo isso de uma outra ótica, sabe? De vocês buscarem isso por um outro momento, né? E principalmente de vocês fazerem coisas que te renasça, que te mostre a felicidade, né? Que te mostre a sua liberdade, você mais livre, você mais feliz, tá bom? Meus amores, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Vai rolar mais algum videozinho aí de carnaval, eu tô elaborando na minha cabeça, então aguarda aí, tá? Então, um beijo enorme, fiquem com Deus e um ótimo carnaval. Se cuidem, não esqueçam, tá bom, meus amores? Nós estamos numa pandemia ainda, tá? Então, a máscara é no rosto, o álcool é na mão e mantenham, querendo ou não, um distanciamento. Não fiquem se aglomerando, tá bom? Por mais difícil, eu sei, mas a sua atitude, ela pode salvar outras vidas, tá bom? Então, fiquem com Deus, tchau, tchau.